Alma parte em mim, serena e cansada de viver. A outra imatura, complexada, horrorizada, querendo sonhar. Sendo tão forte quanto o impacto da própria sorte, de se ver por inteiro enquanto isso disfarço, que envelhecer é bom, que não leio o que escrevo com decepção, eu e texto sem conclusão. Alma e letra sem exatidão. Eu e texto sem conclusão. Há que ter muito sentido as frases que sinto, tenha sentido.